fazer uma torta de sardinha aqui. Né, Guilherme? Fala. Fala oi. Quer aprontar. Oh, meu Deus do céu, minha mão. Começou. A mãe não pode querer gravar que ele começa a miar. Esse gato. Deixa eu pegar as coisas aqui. Vem pra cá. Meia lata de... Vem aqui, vem. Meia lata de... Vem cá, meu pupila. Toma aqui o biscoito, toma. Toma o biscoito. Só assim pra complacer, né? Se você... Vem, aí, ó. Ai. Tem freio esse carrinho, não? Meu Deus do céu, viu? Cresceu igual sua mãe. Olha, Júlio, vou arrebentar você já. Quando eu Vem desligar. correndo, pai. Gostou? Milho, azeitona. Nossa. Liga a língua. O ovo. Tem quatro ovos. Onde está a farinha de trigo? Nossa, parece que a lata da sardinha foi diminuindo. Quebrou não. Peraí, gente. Calma aí. Fui eu mexendo aqui. Não, alguém conversando, foi você conversando? Eu tô conversando aqui. Não, mãe. Não é só uma coisa. Ai, Júlio, pelo amor de Deus. Juro, parecia ser mais de um só falta. Ô, Júlio, me fazendo medo do céu. Eu sou cagona. Vamos ver se tá na validade esse fermento aqui. Era eu conversando, para. Nossa. Validade. De agosto de 2021. Vou fazer assim mesmo, se não der certo, por causa do fermento. Deixa eu ver. Vou pôr cebola também. Eu vou usar esse cadeado aqui, ó. Achar outra corrente lá, ó. Pra travar o... Aqui. Belezinha, deixou. Acho que é só isso. Vem pra cá. Ai, agora fiquei com medo. Ai, comer cebola. Ei, mãe, que foi? Vou pegar essa faca. Assar tudo com dente. E eu vou fazer essa torta no micro-ondas. Vamos fazer a torta no micro-ondas. Catiquê. A gente não quer mexer com o forno. Economizar o gás. Então aqui é o recheio. Vai eu tô fazendo pouco, porque a forma ali é pequenininha que vai no micro-ondas. Aí tem minha lata de milho, um saquinho de 150 gramas de azeitona. Eu acho que vou ter que ter esse negócio maior.
gente. Ó. Que é o recheio que eu vou fazer. Toma de biscoito. Eu já fiz o bolo no micro-ondas, então acho que vai dar certo. Vem. E se eu colocar o fermento de Toma biscoito aqui. pão, hein? Será que fica bom? Toma biscoito. Hein, Júnior? Oi? Se eu colocar o fermento de pão, será que fica bom? Tecnicamente é fermento também, mas o modo de preparo muda. Às vezes, né? Não sei dizer. Todo fermento de coisa aí, fermento de... Se bem que essa massa que eu peguei já é com fermento. Não. Ó, com fermento. Para bolos, tortas e panquecas. Acho que eu não vou pôr esse fermento vencido, não. Cortei, ó. Vou aqui. Cortei mais ou menos. Vou abrir a sardinha. Sardinha lá, aquela sardinha parece que foi menor. Criaturinha ali. Eu amo caldo de sardinha com arroz branco. Tem gente que tira esse caldo, eu não tiro. Tem gente que tira até a espinha, eu não sei pra quê. Falta um tomatinho aqui, hein? Um tomatinho. A massa, eu acho que o queijo ralado vai na massa. Tá dando vontade de comer. Guilherme, vem pra cá. E o que quando você ouviu a voz, o que a voz falou, Júlio? Não entendi direito. Tá amarrado. Eita. O que foi, meu pequeno? Vem. Olha só. Bom, deixa eu ver aqui. O que vai na massa? Vem com uma velocidade, meu pai. Na massa vai 3 ovos. Pra quem não entender, tá comendo demais. 3 ovos. Esse ovo é grande, hein? Ah, eu espero que fique bom, porque a torta de sardinha é tão bom. 3 ovos. 200 ml de óleo. Onde que tava o vídeo? Oxi. Eu coloquei o medidor hoje aqui. Deixa eu ver se tem a medida aqui.
de óleo. Será que vai caber na minha forma, gente? Que a forma é pequena. Não, bosta, esse celular que tá apagando, viu? Tá louco. Tá com senho. Deixa eu ver. 3 ovos, 200 ml de... Não, tá certo. Vai leite agora, 200 ml de leite. Deixa eu pegar o leite. Ai, meu Deus do céu, por que a menina aqui no chão? Misericórdia. Esse lugar tá terrível. Oh, vai, leite! Gente do céu, que merda. Eita. Passou um tiquinho. Vou pôr... Tirar o tiquinho só. Depois eu ponho mais. Deixa eu ver. Ó, já apagou de novo aqui. Deixa eu contar, viu? Deixa eu ver. 3 ovos, 200 ml de óleo, 200 ml de leite, 1 colher de sal. Vou pôr uma colherzinha só. Dessa aqui, ó. Vou pôr um ralinho. Ah, não pode esquecer esse aqui não, porque esse aqui fica gostoso. 50 ml de parmesão ralado. Nossa, ficou 40. Tá bom. 50 ml de queijo ralado. As 2 xícaras de farinha de trigo eu ponho depois. Pra quê? Nossa, amido de milho? Vou pôr amido de milho não, vou pôr só a farinha de trigo. Tem, mas não vou pôr não. Tem pouco, não vai dar. Cadê a xícara? É 3 xícaras, né? É 2 xícaras. Toma. Vai dar certo. Uma xícara. Duas xícaras. Vamos bater agora, né? Cadê o trem? Ah, achei que não tava gravando, misericórdia. Será que isso aqui tem validade também? Isso daí Maria comprou há pouco tempo. Eu já ia falar na sua orelha com tudo não faz? Não, esse aqui tá vencido. Eu usei o que a gente comprou, lembra? Tá com 2 vezes no armário, não é? É gelatina.
Ai, o negócio era, não sei, meu Deus do céu. Era pra ser seco, já tá molengo. Eu acho que eu não vou usar. Senão vai desandar. A massa já tem. Tá bom. Ai, tá ótimo. Vamos ver. Pela primeira vez, vamos ver se der certo, tá? Ué, mas cadê a forma do bolo? Ah, nem vou te responder. Não acredito. Oxe. Nossa, gente, você não comeu o bolo? Como que se dá uma coisa dessa? Fiz o bolo. Eu tenho que comer sozinho. Tem que comer. Vai levar pro trabalho amanhã e dá pro povo. Mas eu vou fazer no almoço. Leva pro baiano comer. Vocês ficam lá com fome. Oh, meu Deus do céu. Não pegou esse bolo? Ah, eu coloco no prato. Não, mas vai ter que... Vamos lá. Jesus Cristo. Vamos ver se vai desenformar, né? Era pra desenformar no dia. Ai, meu Deus, não sai. Aí. Saco. Vou pôr na geladeira. Não acredito. Ai. Vou lavar aqui isso aqui e já volto. Voltamos, lavei a forma. Cadê a meu pai? Ai, menina? Ó, tem que começar a usar o freio desse carrinho, viu? Ó, Tem que começar a usar o freio, pai. ficou assim. Aí como que a gente vai pôr? Tá bem mexidinho. Vamos pôr. Pôr um pouco, né? No fundo. A gente vai pôr o recheio. Vou pôr um pouco de creme de leite. Será que eu coloco creme de leite? Coloca. Cheio. 3 litros? Creme de leite. Ah, creme de leite. Ai, meu pé. Eita, de acho. Nossa, eu ia pôr aqui, calma, esse tá massa. Não, vou pôr junto. Meu Deus do céu, Ju. Foi. Eu não acredito que eu fiz isso. Olha. Ai, eu não sei não. Eu já deveria ter desistido disso aqui. Mas eu sou teimosa. Ah, não, não vou desperdiçar não. Oxi. Né, Gui? Vou pôr isso aqui mesmo. Tem gente que vai comer. Deixa eu limpar isso aqui, ô cacete, viu? Tá. Vou mexer. Já perdi as coisas. Aqui. Esse é o recheio. Tem que colocar sal no recheio também, né? Eu acho. É. Recheio
dá pra comer assim mesmo, né? Nessa pedra. Vou pôr um pouco de sal no recheio, que eu não coloquei. Tá, não sei, parece que tá faltando alguma coisa. Ai, faltou orégano, olha. Orégano é tudo. Massa. Aí agora a gente vai pôr o recheio. Recheado. Do jeito que a gente gosta, os gordinhos. Ó. Tampando a câmera ali. Não, acabei que não coloquei nem fermento. Tá parecendo o canal lá do que eu assisto. Vem cá, vem. Vai fazer a receita sem nada. Vem. Aí agora a gente vai pôr o resto da massa. Gui, vem. Ih, tá mexendo. Sorta aí. Oh, meu Deus do céu. Deixa eu pôr mais pra lá, pra cá. E seja o que Deus quiser, né? Meu Deus do céu. Eu já vi até bolo não, é pão no micro-ondas, o povo fazendo. Né, Gui? Então, isso aqui é o de menos. Isso aqui é muita massa, isso aqui. Ainda era pra pôr... Nossa, pelas medidas do homem, isso aqui ia virar um pão. Porque ele pediu pra pôr 200 ml de amido de milho ainda. Já tava grosso, já é grosso. Olha como ficou grosso. E se não prestar, a gente vai comer do mesmo jeito. Nem pode correr. Né, Gui? Pronto. É, vai comer mesmo. Jogar aqui na frente. Tá bom. Faltou alguma coisa? Vamos levar pro micro-ondas. Deixa eu levar vocês lá, peraí. Levando aqui, ó. Dá pra ver? Agora eu vou pôr na... Tá dando pra ver? Potência a máxima. Vou pôr 10 minutos. Deixa eu ver, 15 minutos, 20 minutos. E vamos esperar, né? Fé em Deus que vai dar certo. Aqui, ó. Dá pra ver? Deixa eu ver. Ó, bem aqui. O negócio cresceu. Isso porque eu não coloquei fermento, meu Deus do céu. Olha. Derramou, derramou. Ai, meu Deus, eu não queria que derramasse o recheio. Meu filho. Você vai comer a torta da mãe? É a nossa janta hoje, viu? Ai, quando ficar pronto, eu volto. Gente, eu desliguei aqui um pouquinho pra ver, né? Porque tava passando. Deu uma beliscada. A massa tá ótima. Mas, olha. Tá vendo o recheio? Oh, meu Deus do céu. Mas tá muito boa. Eu não sei o que eu faço.
porque tem que continuar assando. Nossa, tá top a massa, misericórdia, tá muito bom. O recheio tá vazando. Vou esperar dar uma murchada e eu ponho de volta. O creme de leite eu acho que ajudou também, viu, Juninho? Mas tá muito bom. Ó, eu desliguei, parei, ficou 10 minutos. A massa aqui já tá, ó, tá top. Ai, tô até me engasgando. Aí, viu que ela deu uma murchada, que ela tava bem alta. Meu Deus do céu, não tá aparecendo nada. Ó, a massa já tá boa. Vou deixar murchar mais um pouco. E aí eu ligo de novo o micro-ondas. Foi a forma que ficou pequena. Fala, tá gostoso? Sem vergonha. Então, eu vou esperar baixar ali, vou ligar de novo. E vou... Mas tá ótimo a massa, meu Deus do céu. Próxima vez eu faço uma forma maior. Mas dá super certo, né, Júnior? Oh, meu Deus do céu, ninguém vai acreditar. A torta de sardinha ficou assim. O recheio. É porque a forma é pequena, ó. Ai, que saco. Mas tá ótima a massa, ó. Tá crocante, tá maciazinho, ó. Tá muito bom. Agora a gente vai tomar com refri. Nossa, tem que tirar foto por que eu não comi ainda. Gente, é só colocar numa forma maior pro recheio não subir. Mas fica ótimo. Dá pra fazer sim a torta de sardinha no micro-ondas. Vou tirar uma foto aqui pra capa. Nossa, assim tá mais bonitinho. Aí eu já comi. Enfim, vou tirar. E o Guilherme tá aqui. O Guilherme vai querer comer, né, Gui? O Guilherme tá comendo biscoito, meu Deus do céu. Então é isso. Até o próximo vídeo.